preciso contar para vocês, estou em Milão e estive na Vinha de Leonardo, onde fica a casa de Ettelani, uma casa que, em 1498, o Duque de Milão, Ludovico Sforza, deu de presente a Leonardo para apoiar o seu trabalho. O Duque, que na época tinha a mesma idade do artista, foi também quem encomendou a Santa Ceia, um dos quadros mais famosos do mundo. Hoje, aberta aos turistas, a casa é um museu com um belo jardim chamado a Vinha de Leonardo e, claro, obras de arte maravilhosas. Vale a pena uma visita. Não percam! Gostaram do vídeo? Curtam, comentem, compartilhem.